Oi, vocês são trapalhões, onde é que vão? Eu vou mudar tipo mais cedo. Olha, agora não é que eu tenho. Eu não sei agora, eu não vou para ali. Olha, eu vou para Thank you.
Yeah, it's pretty valid.
Isto. Thank you.
onda kastı. Koydum, yaptım, koştum. Thank you.
Yes. Yes, I work on a Thank you.
Eu não disse nada, eu não me saio. Eu vou um bocado de água. Diz ao Rui que eu estou com a água. Não sei se ela está aqui. Está aqui? Está ali com a tendência ali. Está. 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 Thank you.
Não é preciso ver a credencial? Olha lá, vocês estão a ouvir? Vocês estão a ouvir? Ah, ok. Eu estava aqui.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
já tem com quem? Com os todos têm poderes igual a uma então é uma qualquer. Thank you.
What? Thank you.
que não contem muito. Então, Thank you.
Thank you.
Thank you.